Né? O grosso entrou só em algumas pessoas. É, conforme o grosso vai entrando, elas vão se sentindo indignadas, né? porque eles ainda não conseguem enxergar, só enxergam aquilo, as narrativas que o camarada, né, o companheiro, fala para eles: a narrativa que a Dilma foi, vai, vão reparar o dano, né? vão ter que reparar o dano. Aquilo lá não aconteceu, foi apenas uma ilusão. A gente estava em um sono profundo quando aconteceu as pedaladas da ex-presidenta. Né? Foi apenas um sonho da gente. Isso nunca aconteceu. Muita gente ainda acredita nesse cara. Muita gente ainda põe sua mão no fogo. A massa esmagadora. Só as pessoas que começaram a sentir o grosso é, de setembro que entra agora. De setembro. Eu tô rindo aqui, mas não é para rir, gente. É, é, é triste, né? Eu tô rindo da fala dele, mas não da situação de, das pessoas, porque, é, nossa, é horrível. Só quem já passou algum tipo de dificuldade sabe o que essas pessoas estão passando. Eu vendo um pai de família esses dias chorando, reclamando, porque era a única fonte de renda deles era o 600 do Bolso Família, né? Que eles... E olha que pra você comer. Uma família por 600 reais, rapaz, é difícil. Pelo menos aqui em Cuiabá é, é, não dá para comer um 600, né? Aí tem água, luz. Aí o governo foi lá e tirou a renda do cara. Só tinha essa renda. Da família dele, né? Eu vendo o vídeo ali. O que a ignorância da pessoa não faz com ela, né? Acreditar... Na mentira, vestida da verdade, mas não querer aceitar a verdade nua e crua. É complicado. Mas agora é tarde, né, gente? Agora não tem mais o que fazer.